galera, tudo bem com vocês? Comigo tá tudo certo, graças a Deus. Galera, eu sou o Carlos Jordan e o vídeo de hoje tá bem top, bem legal. Sabe por quê, galera? Porque choveu, olha só. Como é que tá na cidade de vocês? Aqui choveu bastante e é dia de tirar leite debaixo de chuva. Tá chovendo ainda. Olha como é que tá melhorado. Do meu lado tá aqui o Cupim Gerente. E aí, gerente? Cupim Gerente, você prefere chuva ou sol? Os dois. Os dois? Na época certa, né? É. Galera, olha o barco que tá, ó. Só pra passar, é de 250, não à toa, ó. Olha só. A beira que pega. Nossa, se não for de caminhonete, nós não consegue chegar na propriedade na época de chuva. Eu já sujei tudo. E é o seguinte, tem dia que é bom chuva. Por quê? Porque os pastos saem. E o capim brota, as coisas começam a melhorar, a pecuária começa a girar. Só que do outro lado é ruim, porque nós temos que tirar a lei de baixo de chuva, o barracão fica um nojo, fica tudo molhado, as vacas ficam molhadas, senta debaixo, você tem que chegar em casa, trocar de roupa 4, 5 vezes, porque a bota vai empetejar de barro, o caminhão atola, olha só. Sim, galera, chuva é bom porque os pastos saem, os animais ficam muito mais bonitos e contentes. Só que por outro lado é ruim porque aí começa a atolar caminhão, aqueles problemas imprevistos da propriedade que sempre acontece, que você já sabe como é. Mas não importa, deixa chover, porque até ontem estava reclamando que não chovia e agora a gente está reclamando que tá barro, né, gerente? É. Então deixa Deus fazer a parte dele, a natureza, tem que chover mesmo. Quando tiver tirar leite debaixo de chuva, a gente vai. E hoje é isso. A gente tem uma vaca aqui, que é a Cocada, galera. Ela pariu, a gente tira leite dela todo dia. O Jean leva leite pro Miguelzinho, né, Jean? Miguelzinho tá enchendo o cu. Tá tratando ele no leite? Tá. Tá. E aí hoje a gente vai tirar leite dela de novo, que é sexta, sábado, domingo, segunda, terça, quarta, quinta. Não tem dia, não tem sol, não tem horário. E como o Jean tá cheio de leite lá, hoje eu falei, olha, Jean, vamos então pro curral tomar um leite, tirar o leite da vaca. A gente dá um pega ali no leite e depois já vai fazer um queijo, porque faz muito tempo que a gente não faz queijo. E vamos ver se a gente consegue fazer um queijo com o leite da vaca. E é o seguinte, eu esqueci o coisa do queijo, hein, pro coalho. Olha só, esquecemos o coalho, então vai ter que mudar a estratégia, galera. Bom, mas vamos tirar o leite aí, estamos chegando na propriedade, deixa a chuva abençoar e vai acompanhando o vídeo. Se você gosta do nosso canal, se gosta da nossa vida de mais com menos, você vive também nessa rotina do sítio, da roça, se inscreva, deixa o like e bora lá trabalhar. Vamos lá. Bom, chegamos no serviço, tá tudo aqui, tem uma bolachinha para nós tomar um café, Todd, o balde tá aí e a gente vai agora. Olha a chuva que deu, ainda bem que agora não tá chovendo, galera, não tá debaixo de água. Mas choveu bastante, fez poça, os capins estão revitalizando. É uma das chuvas, melhor chuva que deu aqui nessa região. Ó, aqui tem um capim capiaçu, já tá brotando. Capim tá trocado do gado, tá do gado. E as coisas vão melhorando com o tempo debaixo de chuva. E a gente que é produtor rural tem que trabalhar na chuva. Galera, tem um monte de tucano ali. Vou ver se eu mostro pra vocês de perto. Ah, foi embora. Tem três tucanos ali, coisa linda, maravilhosa na natureza. Olha eles voando, ó. Lindos tucanos, né? Não dá pra ver de perto, mas eles estão ali. E a gente depara com estação todo dia, de manhã, quando a gente vem para o trabalho. E esse é o nosso trabalho, galera. Na roça, tirar leite, cuidar de boi, de gado, de animal. Bom, o que a gente faz a primeira coisa quando chega? Buscar a vaca. Nós estamos com apenas uma vaca Cocada tirando leite. É uma vaca, ela tem dois peitos. A gente comprou ela, ela já veio assim. E ela tem dois perdidos e dois normal. Ela já está esperando lá para tirar leite, Cocada. Aí a gente chama ela para o curral, põe. E tem outra vaca, galera, novidade que vocês gostam. Uma vaca que eu gosto, que vocês gostam também, é a Platinada. Platinada logo, logo está de volta no canal. Ela vai parir. E ela tá enchendo os peitos, enchendo os ubre. E logo, em pouco tempo, nossa Platinada pare. E a gente volta a tirar leite. Mais leite ainda. E aí dá para fazer mais queijo. Pra gente ter mais renda. Pra poder
poder faturar mais dinheiro e fazer mais com menos. Ó, que gostoso. Hoje tá gostoso porque só tá molhado, mas não tá empoçado. Não tá debaixo de chuva, né? Debaixo de chuva é ruim tirar leite. Trabalho, se acordar cedinho debaixo de chuva é ruim, mas tem que fazer, a gente gosta. Vamos lá, vida de roça assim. Cocada, vem. Cocada, cocada, cocada. Vou mostrar o curral pra vocês ver como é que tá. Ó, aqui a gente põe nossa coisa que a gente vai tomar o leite, fazer o queijo. Ó os curral, quanta água entrou, galera. O curral fica assim, ó, repleto de barro. Vamos fazer de tudo para nós não sujar no barro hoje. Cocadinha, vem. Esse aqui é o bezerro da cocada. Cocadinha. Ela fica aqui fechada, tá bonitinha, tá crescendo. E a cocada eu vou lá buscar ela. No pasto. Cocada, vem. Cocada. Cocada, vem. Vem. Cocada. Cocada. Cocada, vem. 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 Ela tá ali. Logo quem pare a platinada. E vai ser legal. Por quê? Cocada e platinada dando leite. E a platinada é boa de leite. Ela é filha de um boi muito bom de leite, que é o boi Astro. Gir Astro, famoso no mundo do leite. Cocada, vem, cocada. Cocada, uau. Galera, passa a cocada já rapou, já acabou. Cocada, vem. Cocada. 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 Cocada, vem. Cocada. Cocada, vem. Cocada. Cocada, vem. Vem, cocada. Cocada. Cocada, vem. Cocada. Cocada. Cocada, vamos. Aí a cocada aqui, galera. Cocada. Tira leite, curral. Cocada. Vamos, curral. Cocada. Ua, cocada. Ué, ué, ué. Os pastos estão verdecendo agora, as vacas começam a parir. Agora começa, a chuva começa, começa o ano agrícola, o ano da pecuária. Que é um ano que começa a melhorar as coisas pra gente, o do produtor rural. Porque na seca, galera, é só prejuízo. Funciona assim: 6 meses tirando leite, ganhando uma rendinha, 6 meses de seca tratando de vaca. Então você acaba. Tá. Acaba empatando. Servir essas coisas. Cocada. Cocada. Curral. Cocada. Curral. Buscar uma vaca. Cocada. Agora a gente faz o seguinte. Eu vou organizar a mesa do café da manhã. A gente vai tomar. Cocada. Cocada. A gente toma um leite no curral. Todo dia a gente vem e toma leite no curral. Você tá perguntando cadê o Morelli? O Morelli tá tirando leite em outro lugar. Porque nosso amigo quebrou a mão. Então o Morelli tira leite pra ele. Ajuda ele nos trabalhos do leite. Essa aqui é a nossa mesa, galera. Aí eu faço assim. Eu coloco aqui o coalho. Cada um compra uma bolacha cada dia. Eu compro uma, o Pinho compra outra e o Morelli compra outra. O Todd e a bolacha que a gente vai comer, essa aqui na nossa mesa do curral.
E aí, gerente, caneca? E aí? E as canecas aqui? E essa nossa mesa simples, que a gente toma leite todo dia aqui. Cada um compra uma bolacha, traz um queijo, alguma coisa pra nós comer e começar o dia, né, gerente? Aí, pessoal. Tem. Será que amanhã vai ter queijo? Amanhã tem, né? Eu acho que hoje ela não vai dar muito leite, será? Ah, pelo que eu tô vendo aí, tá o mesmo padrão. É. Bom, galera, ela é uma vaca boa de leite, porém ela só tem dois peitos. Então a gente vai tirar o leite e vai tentar fazer o queijo. Por quê? Que aí a gente faz queijo, amanhã em vez de comprar bolacha, a gente come leite com queijo. Mas eu tenho que ver se a gente vai conseguir fazer. Aí a gente guarda o leite aqui e a gente come todo dia de manhã antes de iniciar o serviço. Porque esse aqui é o primeiro serviço do dia, né, gerente? Isso aí, o pontapé inicial é aqui. Depois daqui nós vamos pra onde? Depois daqui, ainda tem que ver no caderno lá. É, ou vai na Fazenda Nova? É, lá na Fazenda Nova, mostrar lá a Fazenda Pantaneira. É. Pessoal, a gente alugou uma Fazenda Nova. Vocês querem que depois daqui a gente vá pra lá? Muito serviço pra fazer, bastante coisa. Tem uma Fazenda Nova, Pantaneira, alagada, assim, ó, top mesmo, cheio de água. E vamos pra lá então, gerente. Bora. Daqui a gente vai pra Fazenda Nova, fazer um tour na Fazenda Nova pra mostrar pra vocês como ela é. Bom, vou ajeitar a cocada aqui, tirar o leite e vamos começar o serviço agora. Bom, galera, vamos lá, iniciar o dia. Essa novilha, na verdade é uma vaca, mas ela é meio brabinha, chifruda. Então nós usamos laçar ela todo dia pra ela não investir na gente, que ela tem um chifre muito grande e ela é chata. Então a gente passa ela no pau, ajeita ela, depois sorta o bezerro, marra e tira o leite. Isso aqui é corda de curral, galera, mexer com vaca. A gente tem outros laços, mas esse aqui é melhor pra mexer com vaca no curral. Cocado. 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 Nós passa ela no pau aqui pertinho, pra ela não dar trabalho, não espernear, porque ela é meio ligeira. Ciumenta. Aí nós organizamos o serviço assim. Cocado. Aí aqui, galera, nós já sorta o bezerro. Filma. Ó, filma com nós aí, gerente. A gente vai de câmera hoje. Aí nós solta o bezerro aqui, cocadinha, vem. Cocadinha, vem. É gostoso, galera, quando tem muito bezerro no curral. Mas hoje nós só tá com um. Cocadinha, vem, vem. Olha como ele tá ligeirinho. Aí ele pega o peito lá. A gente veio. Chega, gerente. Cocado. Galera, pus a câmera na cabeça que eu acho que é melhor. Cocado. Ruma. Ruma, cocado. Você sabe piar vaca ou não? Olha, no pau. Cara. Quase abraça lá. Sabe piar, gerente? Hã? Mais ou menos. Galera, eu aprendi a tirar leite com 4 anos de idade. Tô igual o Paulinho Tomarino, hein, gerente? Hã? É bom mesmo. É, mentira. Eu acho que eu tirava leite com uns 10 anos, já tirava um leitinho já. No meu primeiro retiro eu tive 14 anos. Não era o melhor retiro do mundo, não, mas era um retirinho. Cocadinho. Cocadinho. Aí, galera, nós vem aqui, marra a cocadinha no pé do pau pra nós poder tirar o leite. Cocadinho, cocadinho. Cocadinha. O certo tá na mão da vaca, mas essa vaca é braba. Então não é passo no pé do pau, porque essa vaca mexe demais. E ela é chata.
E pronto. Aí nós vem pra mesa. Gerente, vai tomar leite ou só vai fazer queijo? Vai tomar um leite, né? Galera, essa aqui é a nossa mesa do café da manhã. Bolachinha e tal, a caneca. Gerente. Bom demais, né? Top, hein? Todinho. Pá. Igual milkshake. Um pouquinho. Aí galera, vamos lá. Cocada. Cocada. Ai, ai. Bezerro já mamou. Aí. Os peitinhos bom, leite. Sai só o creme, ó. Leite no curral para começar o dia. Vocês já foram no McDonald's tomar um milkshake? Olha que delícia. Olha só. Gerente. Top, hein? Você quer isso pra você? Quer que eu tire pra você? Você que sabe. Ah, deixa que eu tire pra você que você. Servindo meu amigo primeiro. Quantas canecas você vai beber hoje, gerente? Ah, umas três, quatro. Quatro? Vai dar curso. Tem bolacha lá, gerente. Aí, galera, ó. Ô, louco, já bebeu? Zerrão, fim. Caramba. Galera. Rapaz, meu filho tá tomando até mais leite. Incrível que pareça, você acredita? É? Você... Agora tô zoando, eu não sei se é da se é a vaca. Se... É a vaca muito boa, né? Você não vai beber mais? Não, tô estranhando, o gerente bebe 4, 5 copos. Bolachinha aqui, galera, de café da manhã. Tudo limpinho, organizado, na medida possível, né? Capricho. A gente faz nas condições que a gente tem, nas capricha. Até a gente ter condições melhores de caprichar melhor ainda. Bom, galera, vocês estão servidos? Vamos comer leite com café da manhã, se tiver servido, com bolacha no café da manhã, servido para iniciar o dia, para a gente começar a trabalhar, porque o serviço aqui é agarrado. Se vocês tiverem vontade de servido, come aí, fica à vontade e acompanha a gente comendo agora. Bom, galera, tomamos o nosso café, o gerente vai lavar as canecas, enquanto isso nós vamos ordenhar a vaca. Agora eu vou precisar... Ô, gerente, vamos largar isso aqui no curral? Vamos lá, põe. Ó, sobrou duas bolachas, mata ela aí. Isso aqui é o pano, o mesmo pano que serve a mesa, a gente faz o queijo, é só virar do outro lado. Deixa ele aqui. E agora a gente vai tirar o leite para ver se dá para fazer o queijo, né? Porque amanhã vai ter queijo no curral de café da manhã. Aí, galera, a gente se alimenta aqui. Se alimenta aqui e vai pro serviço. Mas eu não sei se a cocada vai dar muito leite hoje não, hein? Cocada. Já escondeu o leite, galera. Thank you.
cocado escondendo o leite, ó. Cocado. Cocado. Bom, galera, é o seguinte, tiramos o leite da cocada hoje e o resultado não é aquilo que a gente esperava. Olha só, não deu nada de leite hoje. Tem que deixar um pouco pro bezerro mamar e hoje deu apenas 1 litro. E 1 litro não, a gente não consegue fazer um queijo pra gente comer amanhã aqui no curral. Então amanhã a gente não tem comida, vai ter que trazer mais comida, felizmente. E esse leite agora a gente vai levar. Você vai levar pro Miguel, Cupim? Leva. Leva, então. É 1 litro, mas é pouco, mas dá pra levar. E infelizmente fiquei chateado que eu queria fazer queijo de duas uma, galera. Agora vocês comentam. Ou o Cupim bebeu 3 copos, foi muito. Tá achando que ela escondeu o leite. Eu acho que você bebeu tudo o leite. Ô louco, bebi acho que 4,5. É. Certeza, galera. Cada caneca do Cupim tem 300 ml. Ele bebeu. É isso mesmo. 1.200. É isso mesmo, gerente. A vaca dá 2 litros de leite. Cada caneca tem 300 ml. Ele bebeu 2 canecas, 600 ml. Eu bebi uma, 1 litro. 1 litro, a vaca deu 1 litro. Ela costuma... Deixa um peito bezerro, ele costuma dar uns 2 litros, 2 litros e pouquinho. Por peito? Ah, é, por peito. Mas aí, como né, bebeu bastante, hoje deixou um pro bezerro. É isso mesmo. Tá certo. Se ela tivesse os 4, essa é uma vaquinha até... Boa de leite. É boa, né? São umas vaquinhas de uns 10 litros, 8 litros. É verdade. É, galera, na verdade é o seguinte, 3 bezerrão pra dar conta do leite não é fácil, não. Então, não deu pra fazer o queijo hoje. Mas a gente não desiste, o que a gente precisa fazer é esperar a platinada parir, aumentar o leite da platinada com o dela e for fazer os queijos pra gente começar a trabalhar e beber leite no curral pra ir pro serviço. Bom, vou soltar ela aqui então. Vou deixar o bezerro mamando com ela. A gente aparta meio-dia. E aí fazer o quê? Não deu. A gente tenta outro dia, outra hora, que fazer queijo. Mas é assim. Vocês acham que trabalhar na roça é fácil? Não é não. E outra, também amanhece chuvoso, vaca esconde o leite, é complicado. Muda o clima, a vaca muda também o leite. Então, galera, tirar leite, você acha que é só chegar lá e tirar o leite? Não é não. Não é só chegar, não. É, tem que fazer muita coisa para preparar ela para tirar o leite. E assim, tem que ter pasto bom de qualidade, aguada boa, sal bom, ração. A gente deixa aqui, ó, ração à vontade para ela, ó. Que ela come aqui, tá vendo? Para ela poder dar o leite. Aí fica uma dica. Vocês viram que hoje não foi o sucesso do leite dela. Uma dica, uma frase sobre leite. Tem um filósofo que chama Mário Sérgio Cortella. Se vocês conhecem, vocês vão saber. Que ele fala assim. Na verdade, não sei se a frase é dele, tá? É uma citação que ele cita. Vaca não dá leite. Você tem que tirar. E o que, que ele quer dizer, galera? Ô Jean, vai já soltar ela pro pasto ou vai deixar? O que, que ele quer dizer? Vaca não dá leite, você tem que tirar. É isso que a gente acabou fazendo hoje aqui, galera. Ela desceu o leite. Desceu, né? Olha lá, galera. Escondeu o leite e desceu. Ó. Não de trás, da frente. Olha lá como tá achando. Tá descendo, escondeu o leite. Tá vendo? São várias questões, tá vendo? A vaca não desceu o leite. Ela escondeu, acabou de descer agora pro bezerro. Então aqui, na citação do Mário Sérgio Cortella, ele fala, faca não dá leite, galera. Você tem que tirar. Então não é só aquilo, né? Pegar o leite e beber o leite da vaca e já era. Tem vários processos que você tem que fazer. Tirar o leite é o que é tirar o leite? É acordar cedo, fazer o que a gente fez, debaixo de chuva, debaixo de sol. Vim aqui, peiar a vaca, peiar o bezerro, soltar o bezerro, agachar de baixo, pegar o balde, pegar nas tetas e horas ordenhando. Então, vocês conhecem o Mário Sérgio, um cara muito sábio. Se você é sábio também, pega essa visão. Galera, vaca não dá leite, você tem que tirar. E aí vai o conselho do Carlos Jordão. Se você quer ter resultado, tem que ter esforço. Então, se acordar mais cedo, tiver mais vaca, tratar de mais vaca, trabalhar mais, comprar mais, você vai ter mais leite, mais dinheiro, mais bezerro,
mais sucesso. Só que você ficar dormindo, acordar tarde, tá chovendo, você não vai trabalhar, tá com preguiça, tá com manha, o que, que vai acontecer? Você não vai ter leite. Se não quiser tirar o leite, não vai dar leite. Então funciona assim. Beleza, galera? Esse foi o vídeo de hoje. Iniciamos o dia do Carlos Jordão aqui agora. A gente vai viajar pra fazenda agora, nova, que a gente alugou. Fazenda denominada Pantanal. Não é no Pantanal, mas é parecido com o Pantanal. Na verdade, eu nem sei, nunca fui no Pantanal, mas a gente acha que parece com o Pantanal, né, gerente? Ah, eu acho que parece, hein? Não, nunca fui no Pantanal, né? Ah, a gente vê no YouTube aí. A gente nunca foi no Pantanal, mas a gente vê, é muito grande, alagada, e tem represa e mina, e do jeito que a gente gosta, é linda, é bonita a fazenda. E então a gente vai lá para a fazenda Pantanal fazer um tour na fazenda nova que a gente arrendou, graças a Deus, aumentando mais um arrendamento aí. E bom, vamos pro vídeo, vamos pra fazenda. Iniciamos o dia agora, 6 horas da manhã. O bicho vai pegar e quem tem boi vai trabalhar, quem não tiver não vai. Se inscreva no canal, deixa o like, só aqui tem de tudo fazer mais com menos da sua propriedade. E até o próximo vídeo, galera. Valeu!